Vamos agora ao primeiro capítulo. Abordagens da análise de discurso. Nós temos aqui, pessoal, basicamente nesse capítulo, né, a exposição de abordagens críticas e abordagens não críticas de discurso. Obviamente, como nós já sabemos, né, Fairclough vai adotar aqui a perspectiva da análise crítica de discurso. No entanto, ele faz questão de trazer, né, neste capítulo. É, outras abordagens né, abordagens não críticas né, uma vez que estas abordagens também trazem certas contribuições as abordagens críticas diferem das abordagens não críticas não apenas na descrição das práticas discursivas ou seja na descrição do aspecto estrutural né, das práticas discursivas mas também pelo fato de essas abordagens críticas mostrarem como o discurso é moldado por relações de poder e ideologias, e os efeitos construtivos que o discurso exerce sobre as identidades sociais, relações sociais e os sistemas de conhecimento e crença, sendo que isso não é, é visível, né? não está no nível aparente para os participantes do discurso. É como se a análise crítica de discurso. Ela fosse além, né? ela possibilitasse ver aquilo que estaria por trás do discurso. Ele inicia trazendo aqui as abordagens não críticas de discurso. Com Sinclair e culta eles tiveram o propósito de elaborar um sistema descritivo geral para a análise do discurso e focalizaram a sala de aula para tratar de uma situação formal, cuja prática discursiva é passível de ser governada por regras Claras o ponto forte dessa teoria está no modo pioneiro pelo qual eles chamam a atenção para as propriedades organizacionais sistemáticas do diálogo e fornecem modos para a sua descrição. As limitações estão aqui na ausência de desenvolvimento de uma orientação social para o discurso e a insuficiente atenção à interpretação então com simplr e culta nós temos aqui um foco. Maior dado no aspecto estrutural do diálogo, né? principalmente no que diz respeito ao diálogo em sala de aula, eles se concentram em uma modalidade de discurso de sala de aula tradicional, centrada no professor. E os dados que eles trazem não refletem a diversidade das atuais práticas de sala de aula. Consequentemente, pessoal, o discurso que eles trazem aqui nessas análises. É um discurso mais homogêneo do que realmente deveria ser. Falta nessa abordagem uma orientação social desenvolvida. Deixa-se aqui de considerar as relações de poder né, que modam as práticas discursivas, e deixam também de situar historicamente o discurso de sala de aula em processos de luta e mudança social. Depois, Fairclough nos traz a análise da conversação. Uma abordagem de análise de discurso que foi desenvolvida por um grupo de sociólogos que se autodenominavam etnometodologistas. A etnometodologia é uma abordagem interpretativa da sociologia que focaliza a vida cotidiana como feito dependente de habilidades e os métodos que as pessoas usam para produzi-la. Esses analistas têm se concentrado principalmente em conversas informais como, por exemplo, conversas ao telefone. A própria internet né, que a gente utiliza, embora alguns trabalhos recentes direcionem-se para tipos institucionais de discurso, nos quais as assimetrias de poder são mais óbvias. Né? Como, por exemplo, em uma entrevista de emprego, nós temos aqui uma assimetria de poder. A análise de discurso contrasta com a abordagem de Sinclair e Coulter ao destacar processos discursivos e, consequentemente, ao contemplar tanto a interpretação. Como a produção. No entanto, a análise de discurso tem uma concepção estreita de interpretação e processo. Dessa forma, né, é, é, se assemelhando né, à abordagem de Sinclair e Coulthard. Os analistas da conversação produzem estudos de vários aspectos da conversação, aberturas e fechamentos conversacionais, como os tópicos são estabelecidos, desenvolvidos e mudados. Como as pessoas relatam histórias no curso de conversas, como e por que as pessoas formulam conversas. Por exemplo, resumem as conversas e sugerem aquilo que as conversas implicam. De qualquer forma, pessoal, aqui na análise da conversação, nós temos um negligenciamento do poder como um fator na conversação. Nos processos de negociação, a gente encontra geralmente participantes que têm mais força do que os outros. E em muitos tipos, como por exemplo o discurso de sala de aula, a gente não encontra regras partilhadas para a tomada de turno em que os participantes têm direitos e obrigações iguais, mas a gente encontra uma distribuição assimétrica de direitos. A outra abordagem aqui que Ferkloff nos traz é o trabalho de Labov e Funchal, um estudo de um linguista e um psicólogo sobre o discurso da entrevista psicoterapêutica. Eles trazem que, segundo eles mesmos né, uma abordagem mais abrangente de discurso, eles já chamam a atenção para a heterogeneidade do discurso causada por contradições e pressões na situação de fala, por exemplo, no caso do discurso terapêutico, a sugestão é que o uso do estilo cotidiano e familiar seja parte de uma estratégia do paciente. Para estabelecer algumas partes da conversa como imunes à habilidade intrusa do terapeuta. Então, em uma situação como essa, né? é, em uma terapia, por exemplo, o paciente pode utilizar um discurso mais familiar, né? no sentido de mostrar que ele está imune às técnicas utilizadas pelo terapeuta. Né? É como se ele não quisesse aqui transparecer uma pessoa que está nervosa né? e que está, digamos, suscetível a ser manipulada pelo próprio terapeuta. Então a gente tem aqui um discurso construído sobre proposições implícitas que são tomadas como tácitas pelos participantes e eles vão sustentando essa coerência. Agora, um dos problemas aqui verificados por Ferklov é o fato de essa perspectiva não atentar para o caráter ideológico de algumas dessas proposições. De qualquer forma, Labov e Fanchel aproximam-se de uma análise crítica do discurso terapêutico, fornecendo recursos analíticos valiosos para essa análise. A outra abordagem que Fairclough nos traz é o estudo de Potter e Wetherell. Eles trazem a análise de discurso como método na psicologia social. Como pode a análise de discurso ser usada para estudar questões que têm sido abordadas tradicionalmente com outros métodos? levantando também a questão de se a análise de discurso concerne principalmente à forma ou ao conteúdo do discurso. Eles defendem que a análise de discurso é um método para psicólogos sociais. Eles dizem que a psicologia social tradicional distorce e suprime as propriedades chave dos materiais linguísticos que usa como dados. E que o discurso é construtivo e, consequentemente, constitui objetos e categorias, e que o que uma pessoa diz não permanece consistente de uma ocasião a outra, mas varia segundo as funções da fala. É exposta aqui, pessoal, a teoria da acomodação da fala. Ela focaliza a maneira como as pessoas modificam a fala de acordo com a pessoa a quem falam e, assim, com a variabilidade da forma linguística segundo o contexto e a função. Por exemplo, a gente pode citar aqui o caso do discurso político né? em época de eleição. Dependendo a, a, do, do contexto, né? do bairro, por exemplo, a gente vai ter uma mudança no discurso daquele candidato. Então, ele vai moldando o seu discurso conforme o público-alvo dele. Se é uma região mais periférica, né? a gente vai encontrar um discurso que se aproxima mais a, a, dessas pessoas que, que, que vivem na periferia. Agora, se é um discurso que vai ser veiculado em uma área mais nobre, né, mais central, isso também vai se refletir no discurso dele. De qualquer forma, pessoal, Fairclough destaca que essa abordagem é insuficientemente desenvolvida em sua orientação social para o discurso. Há, em sua análise de discurso, uma ênfase individualista parcial sobre as estratégias retóricas dos falantes. E Ferclough agora inicia aqui a abordagem né, da linguística crítica. A linguística crítica foi uma abordagem desenvolvida por um grupo da Universidade de East Anglia na década de 1970. Eles tentaram casar um método de análise linguística textual com uma teoria social do funcionamento da linguagem em processos políticos e ideológicos. Recorrendo à teoria linguística funcionalista associada com Michael Halliday e conhecida como linguística sistêmica. Ele destaca que é normal que essa linguística crítica né, é, tivesse o anseio de se distinguir da linguística regular, que na época era dominada pelo paradigma chomskyano, né, ou seja, esse paradigma estrutural de se trabalhar a língua. A linguística crítica, como afirma Halliday, vê a linguagem como o reflexo, de sua função na estrutura social. E argumenta que a linguagem a qual as pessoas têm acesso depende de sua posição no sistema social. A linguística crítica apoia a concepção de Halliday da gramática de uma língua como sendo um sistema de opções entre as quais os falantes fazem seleções segundo as circunstâncias sociais, assumindo que as opções formais têm significados contrastantes e que as escolhas de formas são sempre significativas. Então, as formas escolhidas na linguagem né, elas têm uma significação. É como elas tivessem aqui uma relação né, com a sua própria função. Né? São buscadas aqui as relações causais mais profundas, incluindo os efeitos da linguagem na sociedade. A linguagem é como é por causa de sua função na estrutura social. E a organização dos sentidos comportamentais deve propiciar percepção de suas fundações sociais. Na linguística crítica, há uma tendência a enfatizar demais o texto como produto e deixar em segundo plano os processos de produção e interpretação dos textos. Assim, na análise, a relação entre aspectos textuais e sentidos sociais é muitas vezes retratada como sem problemas. Apesar da insistência de que não há associação previsível de um para um, os textos podem ser abertos a diferentes interpretações dependendo do contexto e também do intérprete, o que significa que os sentidos sociais do discurso, assim como ideologias, né, não podem ser simplesmente extraídos do texto sem considerar padrões e variações na distribuição, no consumo e na interpretação social do texto. Então nós temos claramente aqui pessoal uma limitação, né? outra limitação da linguística crítica é que ela confere uma ênfase unilateral aos efeitos do discurso na reprodução social de relações e estruturas sociais existentes e consequentemente ela negligencia tanto o discurso como o domínio em que se realizam as lutas sociais como também a mudança no discurso, uma dimensão da mudança social e cultural mais ampla então, é visto aqui apenas essa perspectiva de reprodução, né? de reproduzir aquilo que já existe. Mas é, o aspecto da mudança, né? de transformação, é deixado de lado pela linguística crítica. Fairclough nos traz também uh, Michel Pecher. Ele e seus colaboradores desenvolveram uma abordagem crítica à análise de discurso, que, como a linguística crítica, Tenta combinar uma teoria social do discurso com o um método de análise textual, trabalhando principalmente com o discurso político escrito. A fonte principal da abordagem dele na teoria social foi a teoria marxista de ideologia de Althusser. Althusser enfatiza a autonomia relativa da ideologia da base econômica e a contribuição significativa da ideologia para a reprodução ou transformação das relações econômicas. Então, é a ideologia que vai funcionar na constituição das pessoas em sujeitos sociais, vai fazer com que elas se fixem em posições de sujeito, enquanto ao mesmo tempo lhes dá a ilusão de serem agentes livres. Esses processos se realizam em várias instituições e organizações, são os famosos aparelhos ideológicos de Estado. A contribuição de Pêcheux a essa teoria foi desenvolver a ideia de que a linguagem é uma forma material da ideologia fundamentalmente importante. Ele usa o termo discurso para enfatizar a natureza ideológica do uso linguístico. Um aparelho ideológico do Estado pode ser concebido como um complexo de formações ideológicas interrelacionadas, cada qual correspondendo aproximadamente a uma posição de classe no interior de cada formação. Ele sugere que cada posição incorpora uma formação discursiva, um termo que ele tomou emprestado de Foucault. Uma formação discursiva é aquilo que, em uma dada formação ideológica, determina o que pode e deve ser dito. Então, por exemplo, se você está no âmbito da universidade, né, há uma formação discursiva aqui que, de certa forma, acaba moldando o seu discurso né, no interior Desta, desta formação, a formação discursiva do âmbito jurídico, né? nós temos um conjunto de enunciados né? que, por compartilharem determinadas características, acabam fazendo com que o nosso discurso, de certa forma, seja moldado pelas características dessa formação discursiva. As palavras mudam o seu sentido de acordo com as posições das pessoas que utilizam essas palavras. Por exemplo, militante. Militante significa coisas diferentes no discurso sindical, que poderia ser sinônimo de ativista ou antônimo de apático. E no discurso conservador da direita, a gente poderia ter, para essa palavra militante, né, um sinônimo de alguém subversivo, né, um antônimo de moderado. Então, os sujeitos sociais são constituídos né, em relação a formações exclusivas particulares. Essas formações exclusivas são, de acordo com Pêcheux, faces linguísticas de domínios de pensamento, sócio-historicamente constituídos na forma de pontos de estabilização que produzem o um sujeito e, simultaneamente junto com ele, o que lhe é dado ver, compreender, fazer, temer e esperar. Né então ele é o indivíduo nessa perspectiva ele acaba sendo moldado pela formação discursiva a, a, na qual ele está inserido e geralmente eles nem, não têm consciência da determinação que a formação discursiva acaba impondo a eles mesmos um aspecto importante é que os sujeitos nem sempre se identificam totalmente com uma formação discursiva eles podem se distanciar de uma formação discursiva pelo uso de marcadores meta discursivos, e nós vamos ver isso mais especificamente no capítulo 4, e a gente pode entender aqui né, como sendo uma espécie de contra-identificação. Né? É quando o indivíduo se distancia das práticas existentes sem substituir essas práticas por novas práticas. A força da abordagem de Péché e a razão para considerá-la como crítica é que ela casa uma teoria marxista do discurso. Com métodos linguísticos de análise textual. No entanto, o tratamento dos textos é insatisfatório. Eles são homogeneizados antes da análise, pela maneira como o corpus é constituído. E o efeito da aplicação de procedimentos transformacionais à análise de textos em orações separadas é eliminar aspectos distintivos da organização textual. E com Pecher, os textos também são trabalhados como produtos. Né? da mesma forma como a gente viu na linguística crítica. Pois bem, então Ferkloff vai defender os seguintes pontos. O objeto de análise deve ser os textos linguísticos, que são analisados em termos de sua própria especificidade. Os textos podem ser heterogêneos e ambíguos e pode se recorrer a configurações de diferentes tipos de discurso em sua produção e interpretação. O discurso é estudado histórica e dinamicamente. Em termos de configurações mutantes de tipos de discurso em processos discursivos, o discurso é socialmente construtivo, constituindo os sujeitos sociais, as relações sociais e os sistemas de conhecimento e crença. E o estudo do discurso focaliza os seus efeitos ideológicos construtivos. A análise de discurso preocupa-se não apenas com as relações de poder no discurso. Mas também com a maneira como as relações de poder e a luta de poder moldam e transformam as práticas discursivas de uma sociedade ou instituição. O que se busca, pessoal, é uma análise de discurso que focalize a variabilidade, a mudança e a luta. Ok, pessoal? E nós finalizamos aqui. Na próxima aula, nós vamos abordar o capítulo 2: Michel Foucault e a análise de discurso. Bons estudos a todos e até a próxima!